Esta é a Manticora. Um agente biológico projetado para atacar genótipos específicos. Se o seu DNA não estiver nos bancos de dados da Atlas, você morre. Então ele poderia usar isso no meio da batalha. As tropas deles vivem, as nossas morrem. É isso mesmo. O contato com apenas um esporo é fatal. Trajes são inúteis. Está operante? Não conheço. Mas como produziu essa amostra, ele pode já estar produzindo em escala industrial. Se estiver, precisamos saber onde e como. É o único jeito de derrubarmos Irons. O problema é que Atlas tem dúzias de bases capazes de produção em massa. Até nós descobrirmos. Gideon tem uma localização. Tem certeza de que ele é confiável? Esta missão não acontece sem ele. Que outra escolha temos? Beneficiadora de madeira muda. Nos veremos no ponto de encontro e nos conectaremos com Cormac e a sua equipe. 3 minutos até o alvo. Você tinha razão sobre Irons. Só demorei para descobrir. Antes tarde do que nunca. Se não fosse por você, ainda estaríamos no escuro. Como nos velhos tempos, hein? Quem aqui é Viper 5-3, fomos atingidos. PM de Atlas. Merda! Os Exos falharam. O sistema pifou. Não consigo. Preparar para o impacto. Vamos, salta! Helicóptero dando a volta. Vamos lá! Aqui em cima! Mexa-se! Aguente! Vamos! Vamos! Exo ativo. Camuflagem! Se aproximando, elimine-o da frente. Aqui é Victor 07, estamos em Quebec 6, câmbio. Pegamos 3 mortos no local da queda. É possível que haja mais dois em fuga. Não há
são todos aqui. Mas não se vê merda nenhuma com essas armas. Precisamos de um Seeker com visão térmica. Esses não foram suprimidos. Só dispare como último recurso. Vamos manter o controle. Kingpin, aqui é Sentinel 2-1. Nosso helicóptero já era. Estamos em modo de evacuação de emergência. Precisamos de extração. Negativo, Sentinel 2-1. Tente o contato com Sentinel 2-3. Copiado, caralho. Muita atividade. Flanco direito. Em silêncio. Elimine o passageiro. Carregue a camuflagem. Certo, vai. Comboio adiante. Espera. Carregue a camuflagem. Por aqui. 5ST se aproximando. Não vai rolar passar por esta atirando. Ache alguma cobertura. Eles nos viram! Mais a caminho! Alvo sem cobertura! Contato às 10 horas! Esse movimento! Contato! Inimigos a nordeste! Seeker, a camuflagem é inútil contra ele. Desvie do feixe. Espere a patrulha para passar. Cuidado com o feixe. Certo, vai. Espera. Certo agora.
tenha dado. É agora. Cormac, estamos abordados. Entendido. Tudo bem? Precisamos de extração. Tive que deitar alguns. Será uma zona quando descobrirem as corpos. A missão não acabou. Equipe-se. Acabou antes de começar. Não vamos partir até darmos uma olhada aqui. Não vejo porra nenhuma. Knox, mostra eles. Enviando a minha transmissão. Assinaturas químicas, chefe e muitas. Eles estão escondendo algo. Perdemos a iniciativa. Voltaremos outro dia. Não tem outro dia. Se a coisa der errado, a culpa é sua, meu amigo. Sempre é minha culpa. Ele é durão, devo reconhecer. Vamos fazer isso. Cobertura holográfica. Prédio alvo em frente. Dois guardas na câmera. Mitchell, escolhe um alvo. Acorda, Mitchell! Esse é o nosso ponto de entrada. Mitchell, nos bota lá dentro. Infiltramos no prédio-alvo. Estamos procedendo à sala do servidor. Entendido. Vemos vocês perfeitamente no IVR. Sigam o plano. Entendido. Pelas escadas. Eu te cumpro. Agora. Mitchell, você lidera. Esquece. Limpo. Vai para aquele console. Certo, pessoal. Arrebentem. Drives, pacotes de dados, tudo que interessar. Sabem como é. Kingpin, iniciando o SSE. Transmissão a seguir. Aguarde para receber o pacote. Boa. Aqueles dois lá. Bingo, temos o pacote. Transmitindo. Transmissão confirmada. Ok. Botem fogo. Permita! Tem mais além de armas biológicas aqui. Isso vai derrubar o Irons. Tudo bem? Pacote recebido. Bom trabalho. Procedam ao segundo alvo. Copiado. Procedendo ao complexo químico. Comigo. 2-3, esteja avisado. Temos tropas inimigas cercando o alvo. Acabaram de ativar uma rede de sensores. Nossa camuflagem vai ser inútil. Certo. A furtividade não é mais opção. Cuidado com os sensores. Eles zoam com os Exos. Vai!
sensor destruído! Esquerdo e direito! Não podemos ser encurralados! O sensor no canto! Destrua-o! Procurem um sensor! Sensor destruído! Destrua aquele sensor! Sensor inutilizado! Sensor destruído. Destrua aquele sensor. Sensor inutilizado. Sensor apagado. Chegamos! Bioparque está detectando traços de toxinas nessas latas. Mitchell, arme as FRBs. Vamos encerrar isto. Todos para fora! Mitchell, vamos!
Kangpin, material seguro. Prontos para extração. A zona de pouso principal está tensa. O céu cheio de inimigos. Estabelecemos a zona de pouso preta a 3 km a sudeste. Identificamos um T-740 no hangar sul. Essa será a sua saída. Entendido. Estamos indo. As coisas só melhoram. Contato!
porta! Alto voo! Contornando o sistema, cubram-me! Estou tendo interferência naquele inibidor lá! É com você, Mitchell! Acerte o inibidor daquela antena! Nós cobriremos! Hangar de veículos é por aqui. Todas as equipes de segurança, reportem-se ao pátio sul. Código vermelho em todos os setores. Varram o recinto. Limpo. É a nossa saída. Knox, veja se consegue dar a partida. Boa piada. O T-740 ainda é um protótipo. Não deve ser tão diferente do 600. Dando a partida. Quem souber dirigir essa coisa, levanta a mão. Mitchell e eu treinamos com os 600. Essa propulsão é nova. Cessando. Estamos carregados e bem armados. Kingpin, aqui é Sentinel 2-3, a caminho da zona de pouso preta. Estimativa de 10 minutos. Solicitamos que acalme a zona com fogos. Entendido, Sentinel 2-3. Aeronave em uma órbita paralela, aguardando. Certo! Todo mundo dentro! Todos os sistemas estão verdes. Certo, Mitchell? Como no treinamento. Sistema de armas no ar. Tire-o daqui, Mitchell. Passa pelo portão. Nos perceberam. Dispare quando puder. Use os mísseis contra a infantaria. Pela direita. Podemos sofrer mais danos assim. Esquerda,
passar do rio. Sistema TROF em 50%. Tanque se aproximando. A zona de pouso já está bem naquele monte. Warbird a caminho. Colina acima! Zona de pouso adiante. PM naquele Warbird. Use o seu canhão naqueles tanques. Preparem-se para vazar! E agora? Todo mundo para fora! Vamos, vamos! Falta 2-2. Executaremos uma rajada. É a nossa aeronave! Formação de extração! Aguardando os passageiros. Carregando! Carregando! Thank you.
Somos quatro! Subimos! Subimos! Confirme. Quatro soldados a bordo. Aguarde. Merda! Deveríamos ter explodido o tanque. Não seja por isso, parceiro. Bom trabalho, soldado. Quando isso for decodificado, Atlas já era. Extração concluída. Voltando pra casa.